Olá, queridos, graça e paz, a missionária Graça passando aqui para desejar a todos vocês um bom dia, um bom final de semana, que Deus abençoe vocês. Levantei cedo, vim cuidar das plantas, estou aqui agradecida a Deus, né, pela natureza, por tudo que Deus faz, tudo que Deus fez é bom, né? Olha esse pé de acerola aqui, que lindo, olha. Né, cheio de acerola. E as borboletas vêm aqui, posa aqui em cima, cada uma mais linda que a outra. E eu fico agradecida ao meu Deus, né, por tudo que ele faz. Tudo que Deus faz, querido, é bom. Deus é bom, né? Deus é bom o tempo todo, né? Eu sou muito agradecida a ele. Você já agradeceu a ele hoje pelo ar que você respira, pela saúde, pelo pão? Agradeça, né? Sabe, nós temos que ser, às vezes a gente pede, pede, pede tanto, né? E esquece de agradecer a ele, né? Então agradeça a ele pelo dia maravilhoso que ele está te dando. Que Deus abençoe vocês, tá bom? Passa lá no canal, Missionária Maria Souza. Se você ainda não é inscrito, inscreva-se lá, dá um joinha, tá bom? Que Deus abençoe vocês.